لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meus queridos irmãos e irmãs, sejam todos muito bem-vindos a essa nova série em que eu dou o título como Khalil al-Rahman, o amigo de Allah, o amigo de Allah. Eu estou a falar precisamente o Khalil al-Rahman e refiro ao profeta Abraão, ao profeta Ibrahim alayhi salam. Na época do Hajj, normalmente, é uma época em que a gente recorda o nosso pai Abraão, não é? Temos a história do Kaaba, a história do Zamzam, a história do Hajj e por aí em diante. Então, é oportuno a gente lembrar esse grande homem que a história nos mostrou. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Coran como é que o profeta Abraão adquiriu o título de Khalil. Khalil significa amigo, amigo, um amigo predileto, não é? Um amigo selecionado, a gente fala o top, não é? Aquele teu grande amigo, brada mesmo, mashallah. Então aqui para Allah Ta'ala, você tornar-se amigo de Allah não é fácil. Olha, Allah Subhanahu wa Ta'ala quando falou para o profeta Abraão, Allah diz, وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. E Allah tornou Ibrahim como seu amigo. Eu costumo explicar, meus queridos irmãos e irmãs, um é você falar que o ministro é meu amigo, o presidente é meu amigo, o administrador é meu amigo, fulano é meu amigo, não muda muita coisa. Mas quando o tal fulano, o presidente, o ministro, o governador, ele diz, fulano é meu amigo, aí já muda. Aqui Allah diz, وَاتَّخَذَ اللَّهُ. Allah é o sujeito, Ibrahim é o predicado. E Allah fez de Ibrahim como seu amigo. Subhanallah, que boa nova e que honra para Ibrahim alayhi salam. Contudo, como é que ele tornou amigo de Allah? Allah subhanahu wa ta'ala, no suratul Baqara, Jalla wa Ala menciona, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. E quando o teu Senhor testou o profeta Abraão, não é? Com algumas coisas, e Ibrahim alayhi salam cumpriu na íntegra aquilo que ele foi testado. Subhanallah. Então, Allah testou Ibrahim alayhi salam bikalimat. Quais são essas coisas que Ibrahim alayhi salam foi testado? Então, alguém diz tão bonito, a'ta nafsahu lin-niran wa ibnahu lil-qurban wa malahu lid-difan wa ahlahu lil-hijran. Fasara Khalil al-Rahman. Que o profeta Abraão entregou a si mesmo para o fogo. Eu irei aqui mencionar ao longo das lições. Entregou a sua família para a imigração. Eu irei mencionar, inshallah. A sua riqueza para os hóspedes. O seu filho para o sacrifício. E passando em todos esses testes, ele torna-se Khalil al-Rahman. Inshallah, se Allah nos der saúde e vida, iremos, inshallah, ao longo dessas semanas explanar como é que isso aconteceu, inshallah ta'ala. Antes, meus queridos irmãos e irmãs, o profeta Abraão, a gente sabe o grande profeta, o profeta Abraão Ibrahim alayhi salam, ele nasceu numa casa em que o próprio pai era idólatra. O próprio pai era idólatra e fazia, esculpia os ídolos. E não é fácil. Nós aqui, os palopes, por exemplo, muitos nossos irmãos em Brasil, em Angola, Guiné-Bissau, aqui em Moçambique, Portugal, acontece, você abraçou o Islã, não é? Você entrou no islamismo, mas lá, você é muslim, sua mãe, seu pai, não é muçulmano. E você tem que lidar com eles. O Islã menciona como isso deve ser. E eu comecei com isto para mostrar como Ibrahim, a.s., sendo profeta, como é que ele agiu para com o pai que era idólatra. O pai chamava-se de Azar, numa narração. Então, Ibrahim a.s., certo dia, aconselhando o pai, Allah Ta'ala menciona aqui no Sagrado Coran, dizendo, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ. E menciona no livro a passagem do profeta Ibrahim a.s.
إنه كان صديقا نبيا. إبراهيم عليه السلام era صديق. Siddiq quem é? É aquele que é verdadeiro, é firme na fala, na veracidade e retidão. E diz que Siddiq é aquele que as suas ações coincidem com as suas falas. Subhanallah, esse é Siddiq, o verdadeiro. Ele é aquilo que fala, que Allah nos torne verdadeiros as nossas palavras. Siddiq é aquele também que em toda a vida dele ele não mentiu. Subhanallah, esse é Siddiq. Allahu Akbar. Não é? Hoje, infelizmente, há muita falsidade, muita hipocrisia. Portanto, que Allah nos torne realmente verdadeiros Siddiq. Aqueles que estarão na companhia, que Allah ta'ala, o dua que a gente faz, que no dia de Qiyama, alguns estarão na companhia dos verdadeiros. Que as boas ações, que as suas ações, as suas falas, não contradizem as suas ações, não é? E aquele que as suas boas ações superam suas más ações também pode ser considerado como Siddiq. Ela menciona quando ele aconselhou o pai. Portanto, você, meu irmão, que abraçou o Islã, você, minha irmã, que abraçou o Islã, como é que você deve agir para com seu pai e irmão não muslim? Ibrahim, o que é que falou? إِذْ قَالَ لِأَبِي يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا. Amor, carinho. Quando perguntou ao seu pai, que o meu pai, olha, o meu querido pai, na língua urdu a gente diz, e o meu abajan, o meu papai, o meu querido. Não, seu cota, seu velho. Lá, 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 lá. A gente fala o velho, o cota. Ibrahim a.s. dirigindo a um pai não muslim, aliás, a um pai idólatra. Mesmo assim, não perdeu respeito para com os pais. Imaginem nós que diariamente abusamos e chamamos nomes ofensivos aos nossos pais. Ô querido pai, por que que adoras o que não ouve e nem vê? E em nada te pode beneficiar, meu querido pai. Foi dando da'wa e chamando ao pai. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilm. مَا لَمْ يَأْتِكَ فَاتَّبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا. O pai, chegou até mim um conhecimento que não chegou até você. Então segue-me, ó pai, eu irei te mostrar o caminho certo. يَا أَبَتِ لَا تَعْبُدِ الشَّيْطَانِ. O meu pai, não adores o shaitan. إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلرَّحْمَنِ عَصِيًّا. Na verdade, o shaitan foi desobediente para com Allah subhanahu wa ta'ala. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-Rahman fatakuna lish-shaytani waliya. O meu pai, certamente eu receio que o castigo de Allah Ta'ala te atinja e aí você será um companheiro de Shaytan. Subhanallah, da'wa, ok? Agora, o que acontece? Quando Ibrahim alayhi salam foi dado da'wa a seu pai, e há várias outras passagens que eu irei ler com mais calma. O pai ficou zangado. O primeiro texto de Ibrahim alayhi salam, qual foi? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Acaso Ibrahim rejeita os meus deuses, ou Ibrahim? La ilam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. O Ibrahim, se não desistirdes disso, eu irei te apedrejar até a morte. Wahjurni maliya. E o Ibrahim, afasta-se de mim para sempre. Allahu Akbar. Minha irmã, você começou a usar o hijab. A tua família nunca viu o hijab. Não sabe o que o véu. Vai ser difícil. Mas lembra, Ibrahim alayhi salam também, até vão te expulsar de casa. Porque você está rezando. Porque já não comes aquela carne. Por que faz isso? E lembra que Ibrahim alayhi salam também, com amor e carinho, quando chamou o pai disse, abandona-me para sempre. Se por acaso você está a passar por isso, tira o consolo na vida de quem? De Ibrahim alayhi salam. Aí Ibrahim não ficou zangado, está sendo expulso de casa. O que é que ele diz? Olá, salamun alaik. Allahu Akbar. Meu pai, de mim só virá paz. Que a paz esteja contigo, meu pai. Eu irei pedir perdão para ti ao meu Senhor. Olha esse grande jovem, subhanallah. Sendo corrido de casa, sendo expulso de casa, disse para o pai, não irei esquecer de si. Innahu kana bi hafiya.
E aí Ibrahim alayhi salam diz: eu vou me afastar. وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا. Allahu Akbar. Irei me afastar de vós e de tudo que vocês adoram além de Allah subhanahu wa ta'ala. E eu irei invocar somente o meu Allah subhanahu wa ta'ala. Então aqui, meus queridos irmãos, foi quando o pai expulsou o profeta Abraão, porque ele chamou o pai para o Islã, chamou o pai para a unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, na próxima aula, outro capítulo acerca da vida de Ibrahim alayhi salam. Irei tentar, através do Coran, quando ele deu da'wah ao pai, também chamado Azar, numa outra expressão, isso foi um tipo de da'wah. Ele deu outro da'wah a Azar, deu um da'wah ao pai Azar, não é? E ele também rejeitou. Irei depois também tentar explicar o diálogo de Ibrahim a.s. com o rei Namrud naquela altura, não é? E depois iremos ir para o segundo teste da vida de Ibrahim a.s., quando ele foi lançado no fogo. Não lembrem? Meu tema qual é? Khalilur Rahman, amigo de Allah. E como é que ele tornou-se amigo de Allah? São as nossas lições que a gente tem para esses 10 dias. Que Allah Ta'ala faça com que a gente saiba dar da'wah, mensagem para todo pregador. Para todo pregador. Amor, carinho e saiba lidar com as pessoas. Palavras ofensivas, machucar aos outros, não vai levar a lado nenhum. Ibrahim alayhi salam, mesmo com o pai, que era seu inimigo, não aceitou a sua mensagem, esculpia os ídolos. Mesmo assim, Ibrahim alayhi salam chamou o pai com amor e carinho. O profeta alayhi salam também ensina isso a Asma radiallahu anha, quando recebeu a mãe, que não era muslima, para sua casa em Madinatul Munawwara. Disse: ya Rasulallah, minha mãe vem me visitar, ela não é muçulmana, como eu devo tratar a minha mãe? Nosso profeta alayhi salam mostrou e disse ao Asma: trate bem a sua mãe, porque ela é sua mãe. Independentemente da religião dos teus pais, você como filho deve honrá-los, deve respeitá-los, claro, não seguindo as crenças dele, mas o respeito em primeiro lugar, aí que a gente vai conseguir chamar as pessoas para o nosso Islã. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah is our Rabb, Allah Rabbuna. Allah is our Rabb, Allah Rabbuna. Who takes care of us and help us grow? Who takes care of us and help us grow? Rabbuh his Rabb, Rabbuhum they Rabb. Rabbuh his Rabb, Rabbuhum they Rabb. Rabbuhullah his Rabb is Allah. Rabbuhumullah they Rabb is Allah.